você do Mecânico Online, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal, e dessa vez um daqueles vídeos muito esperado. É a avaliação, o primeiro teste dinâmico do lançamento da Volkswagen, um novo SUV da família do T, né? T-Cross, Tiguan, agora chega o Taos, e o Mecânico Online foi até São Paulo conferir esse teste dinâmico com o Henrique Pereira. Deixa eu já chamar o Henrique Pereira. Olá, Henrique, tudo bem? Tudo ótimo, Tarcísio. Como é que foi aí esse evento, essa dinâmica de apresentação rápida, claro, com toda a dificuldade da pandemia que a Volkswagen organizou com o Taos? Não, foi um evento dentro do campo de provas da Goodyear, aqui em São Paulo, no interior de São Paulo, fica a 130 km daqui. Mais uma vez, é importante ressaltar, com toda a segurança, exames, distanciamento, álcool gel. Eu, particularmente, me senti muito seguro. E nós avaliamos aí o Taos dentro da pista do campo de provas. Não tivemos oportunidade de sair ao campo de provas, mas o que foi feito ali dentro, nós vamos tentar passar para o nosso ouvinte. O Taos é fabricado na Argentina e chega no mercado brasileiro em duas versões. Qual foi a versão que você avaliou lá nesse teste dinâmico? Então, nós avaliamos a versão top de linha, Highline. Também existem alguns modelos de lançamento, que é um modelo específico para o lançamento. Ele é um pouquinho mais completo que o Highline. Na verdade, é mais a parte de estilo, pintura de roda. Mas, basicamente, todo o teste ocorreu sobre um modelo top de linha com todos os opcionais. Como é que foi esse teste? Foi literalmente num ambiente fechado ou vocês tiveram a oportunidade de andar com o modelo também nas ruas ou em algum trajeto mais aí, pelo menos urbano? Não, o teste ele foi fechado ao campo de provas, nas pistas onde a Goodyear desenvolve o pneu. Logicamente, então, você tem vários tipos de piso, curvas mais fortes, mais lentas, mas é um campo de provas, seria mais interessante sempre, né, a gente avaliar no dia a dia, na vida real, numa estrada e principalmente no circuito urbano, o que a gente pôde simular, mas não testou efetivamente. E dentro do campo de provas também existe uma área molhada, onde você põe uma lâmina de água e nos deixaram fazer slalos, fazer algumas curvas mais rápidas, mais fortes. Então foi nesse nível de teste que a gente avaliou o Taos. A gente brinca que tem aquele aspecto de conhecer o veículo pessoalmente. Qual é o porte do Taos, quando você compara ele lá que você encontrou com os carros que a gente tem nesse momento aqui no mercado? Olha, o Taos ele fica hoje entre a T-Cross e a Tiguan, falando da Volkswagen, é um carro intermediário entre esses dois. Ele tem aí o porte do Compass, que eu acho que é o principal, talvez, candidato à concorrência dele. Então, o carro é um SUV de nível médio. Hoje tem muito carro que se diz SUVs, né? Mas a Taos ela é aquela SUV familiar para 5 pessoas. E eu diria que o tamanho é muito próximo de um Compass, até do carro da Ford, o Bronco, né? É muito importante quando você fala, né, que já é um assunto que o pessoal tem discutido muito, a gente falou, inclusive, no Mecânico Online, essa comparação do Taos com o Compass. Mas é sempre importante a gente frisar que o Taos só tem versão com tração dianteira. Você notou alguma diferença disso aí durante esse teste? Eu acho que não deu para avaliar esse aspecto, né? Não, o carro nós testamos, logicamente, só com a tração dianteira. Seria como se fosse um Compass tração dianteira. Essa pegada do Compass tração nas 4 rodas, ela faz uma diferença, principalmente no uso off-road ou, às vezes, numa direção onde você precisa tração nas 4 para gerar estabilidade no movimento. Sim, o Taos só vem com tração na dianteira e esse é um diferencial que talvez leve o público a olhar um pouquinho mais para o outro concorrente, porque eles te possibilitam essa utilização de um carro num estilo off-road, vamos dizer assim. É, um estilo mais urbano, no caso do Taos, a gente já observa aqui, tem uns dados técnicos, uma motorização que produz 150 cavalos de potência e um torque de 25,5 kgfm, já disponível numa baixa rotação. Como é que foi esse comportamento dinâmico do motor? Então, o motor 1.4, ele realmente se mostra suficiente, porque para esse carro, para esse tamanho, para esse peso, ele está ótimo. Como o torque se inicia aos 1.500 rotações, você já tem o carro no pé logo de baixo, ele mantém esse torque depois até o fim, e a potência é simplesmente ótima para esse carro. Então, é um carro que se desenvolve bem com esse motor, é um motor com injeção direta, ele não tem falhas, a calibração está muito bem feita, então ele agrada muito. Embora seja o mesmo motor que eles utilizem hoje no T-Cross,
mas cabe ainda bem nesse modelo e nesse tamanho de carro, e por ter essa característica de um carro família, um SUV, para uma utilização cidade, com sua ida ao mercado, etc. e tal. Então, é um carro que casa muito bem motor e o carro em si. Eu acho que no aspecto do tamanho, o peso do Taos, 1.420 kg, é um peso bem interessante, já é um projeto moderno, que utiliza aços aí de ultra resistência, de alta qualidade, e bem interessante, Henrique, como você falou, de 0 a 100, ele faz, precisa de apenas 9,3 segundos. Então, essa é uma sensação cada vez mais comum dos motores turbocompressores, né, que utilizam turbo. Você conseguiu sentir essa boa dinâmica do carro, esse bom comportamento na pista de teste, né? Sim, então essa característica que está sendo cada dia mais presente, que é o famoso downsizing, você diminui o tamanho do motor, coloca uma turbina para devolver o que ele perde na diminuição de tamanho, mas você continua tendo torque e potência suficientes para o carro que você está colocando esse motor. Sim, a aceleração dele é muito interessante. Como eu falei, o motor está casando muito bem com esse carro, porque como ele não é tão pesado assim, mas tem um tamanho agradável. Eu acho que o casamento foi bem feito. A gente não tem visto isso em todos os carros do mercado, mas a Volkswagen fez esse trabalho, muito bacana para esse modelo de carro. Olha, aqui na internet o pessoal fala de tudo e entre as perguntas que a gente recebeu é: mais um SUV da Volkswagen iguais, todos parecidos. Lá você teve a oportunidade de ver toda a linha, estava o Nivus, estava o T-Cross. O design realmente está parecido ou tem algum diferencial entre os modelos? Eu acho que realmente você tem razão. A gente acabou vendo lado a lado o Nivus, o T-Cross, o Taos e a Tiguan. Eles lembram um ao outro, logicamente. Você tem o DNA da marca, o desenho, a cara deles. Só que eles se diferenciam pelo tamanho. O Nivus menor, o T-Cross ele leva um pouco do tamanho do Nivus, mas é já no estilo SUV. O Nivus ele tem aquele estilo hatchback. Depois vem a Taos maior que o T-Cross, com certeza, mais espaço lateral. E a Tiguan, que já é um carro bastante grande em termos, se comparado a eles. Sim, eles lembram uns aos outros. E hoje o mercado brasileiro, eu acho que está apinhado de SUVs, e eu imagino até a dificuldade da pessoa entre escolher qual SUV ele vai comprar entre tantas marcas e dentro de uma mesma marca, vários modelos diferentes. É, diferentes e o pessoal brinca ao mesmo tempo iguais, parecidos na característica do design que cada marca tem o seu perfil. Mas o que realmente faz a diferença, Henrique, quando a gente fala de um carro novo, de um lançamento, é quando você entra dentro do veículo. Como é que foi a sua percepção, haja vista todo o pacote de tecnologias que você encontra dentro do veículo, de interação digital, né? Toda aquela multimídia que chega agora com o Taos. Então, ele tem muita tecnologia, ele disponibiliza essas tecnologias. Infelizmente, Tarcísio, nós não conseguimos testar, porque nós estamos dentro de um campo de provas, então não dá para testar um cruise control, o controle adaptativo, que você segue o carro da frente, etc. Isso realmente não deu para fazer. A frenagem automática, não após colisão, logicamente, porque você precisa colidir para testar, que ele, depois de uma colisão, ele para o carro automaticamente. Mas a detecção de pedestres e a freada automática para não atropelar esse pedestre nos foi mostrada através de um robô e um dummy. Ou seja, o carro estava equipado com o robô que levava esse carro, e o dummy ele aparecia na pista e o carro freava para não atropelar o boneco. Então isso foi mostrado e nos pareceu muito eficiente. Ele vem numa certa velocidade, eles testaram a 40 km por hora. E ao enxergar, reconhecer o dummy como sendo uma pessoa, ele freia imediatamente e para a uma distância de 2 metros, mais ou menos, do possível pedestre. Então isso é muito interessante, essa segurança ativa para não causar um acidente. Isso foi mostrado para a gente através de um carro robotizado e um dummy na pista. Então é realmente muita tecnologia que, infelizmente, algumas delas nós não conseguimos ver. Quando você pergunta entrando no carro, isso é engraçado porque tanto o Nivus quanto o T-Cross, eles têm a mesma cara de painel. Logicamente, mais uma vez, é o DNA da Volkswagen, você tem aquele multimídia central, o painel que você pode configurar, mas eles são bem parecidos entre eles. Mas é completo, está tudo ali e leva vantagem, logicamente, o carro que é mais barato, como o Nivus, ter tudo o que uma Taos está trazendo para a gente.
O aspecto de ergonomia, de acesso aos controles, tudo isso também está fácil. Por sinal, né, a Volkswagen Play é um projeto totalmente da engenharia brasileira, o que é muito bom. Como é que ficou o aspecto da ergonomia? Olha, ele te permite todo tipo de ajuste. O Taos realmente ele é mais completo que os carros mais simples da Volkswagen. Ele tem todos os ajustes possíveis no banco, levantar a altura, encosto, para frente, para trás, de todas as posições. O volante ele tem todas as regulagens de profundidade, de altura, o que faz qualquer motorista encontrar a posição adequada para ele. Então, dentro de todas essas regulagens, você leva geralmente um pouco de tempo para se achar dentro do carro, mas uma vez que você acha, ele é extremamente confortável, você tem as distâncias de volante para você boas, a pedal está no teu pé, você regula a perna, depois regula o braço, o banco. Então, ergonomicamente, ele é muito bom. O painel é bastante interessante em termos de acabamento, tem logicamente aquela plástica, mas existem detalhes em outras cores. E banco traseiro com muito espaço também, porque aí sim é o diferencial dela para os SUVs, mais para tanto para Nivus quanto para o T-Cross. Ele tem um espaço traseiro bom, você tem espaço para a perna, mesmo uma pessoa mais alta se sente confortável dentro do habitáculo. Então tem um bom acabamento, tem uma boa ergonometria. 498 litros de capacidade de volume no porta-malas, um dos maiores do segmento. Então, para quem está precisando de um carro para a família, ele faz bem esse perfil, como você bem falou, Henrique. É, no aspecto do comportamento, que a gente observa, você até falou bem aí, do conforto que se sente aí na condução do veículo, um dos destaques fica por conta da suspensão traseira Multilink. Deu condições de avaliar essa suspensão aí durante esse teste dinâmico que vocês realizaram? Sim, em grande parte, porque por ser um campo de prova de desenvolvimento de pneus, você tem diversas condições de piso, passagens por lombadas, passagens por irregularidades de asfalto, todo tipo de piso ele está presente nesse campo de provas e nós tivemos a oportunidade de dirigir neles. E também você tem lá uma reta de alta velocidade, curvas de alta velocidade, onde deu para ver que o carro ele é bastante no chão. Você faz uma curva com tranquilidade, o carro te segue, logicamente vale aí a calibração da direção, que está bem colocada para esse carro. Então você se sente muito seguro, é um carro que não rola a suspensão, a traseira não é jogada para frente, e aí vem o lado de testar esse carro na parte úmida da pista, onde você tem um filme de água, que digamos assim, um carro mais antigo, com menor tecnologia, com certeza teria virado ao contrário várias vezes. E com esse carro, com a tecnologia que está presente e a suspensão dele, você consegue manter aonde você quiser, você aponta para a curva, ele te segue direitinho, sem jogar a traseira, sem escorregar a frente, mesmo na presença de um filme de água que leva lá os seus 1, 2 centímetros. Que daria para fazer uma aquaplanagem. Um carro que chega com muita assistência, né? Motorista, como o Henrique bem falou, chega também com as três primeiras revisões gratuitas. As duas versões têm motorização única, não há diferença na motorização, com preço variando aí de R$ 155 mil até R$ 182 mil. Eu acho que o grande desafio, e é isso que a gente tem que passar para o nosso leitor, Henrique, para o telespectador que acompanha os vídeos no Mecânico Online, o nosso especialista, é o aspecto da necessidade do carro, daquilo que ele precisa, visto os concorrentes. Como você bem falou aí no início, já citou alguma coisa, a gente briga, literalmente, a gente observa que o Taos ele vem para enfrentar o Jeep Compass, o novo Corolla Cross e até mesmo, de certa forma, o Ford Territory. Então, são veículos, são os mais direcionados. Claro que o leque é muito grande, são várias opções de SUV que a gente tem no mercado, mas, pelo que deu para entender, e você bem falou, cada um desses veículos tem um perfil diferenciado para atender uma necessidade do cliente. Então, isso que eu entendo, eu acho que a primeira pergunta que se faz é qual deles eu compraria, qual é o seu perfil? Você tem um perfil de família que vai no mercado, volta? Na verdade, todos eles entrariam dentro desse perfil. Mas eu acho que é um pouco mais o gosto, a cara, porque todos esses concorrentes são muito bem equipados. Os preços estão variando todo em volta do mesmo valor. É uma boa briga e eu acho que vai ganhar aquele que tiver melhor atendimento em concessão, melhor qualidade, para não quebrar tanto, e essa pegada que eu diferencio um pouquinho aí do Jeep para o Taos, pela pegada tipo cross do Jeep, e no caso do Taos, uma pegada mais cidade, se bem que você também tem
o Jeep com tração só dianteira. Mas eu vejo pelo jeitão do carro, vai um pouco da personalidade da pessoa que está comprando, a cara da pessoa. Eu recomendaria que ela fosse nas concessionárias das quais ela está em dúvida, não olhe o carro apenas pela internet, vá na concessão, faça os test drives, dirija todos os concorrentes e aí você vai ter essa sensação de qual carro melhor se encaixa para você. Aqui no Mecânico Online, a opinião é diferenciada, são dois engenheiros aqui conversando. Então você tem a oportunidade de ler aí matérias de influenciadores digitais, que o carro é super especial, maravilhoso. Cada um vai investir 150 mil reais onde achar que deve. Aqui a gente traz uma linguagem diferenciada, porque a gente faz uma análise mais técnica, tentando ajudar você a escolher o seu próximo veículo. Então, com certeza, essa linha que o Henrique falou é muito boa. Vá numa concessionária, teste o veículo, veja se ele atende às suas necessidades, porque é essa informação que a gente tenta passar para você. Henrique, de modo geral, foi essa a avaliação dinâmica do Volkswagen Taos. Alguma coisa mais? Eu só acrescentaria, Tarcísio, quando você falou que a gente tem um olhar um pouco diferente do carro. Eu abro o capô, eu olho embaixo do carro, suspensão. Eu quero andar com esse carro numa rua de asfalto ruim, de asfalto bom, para ter um feedback e ver se eu gosto dessa sensação de dirigir. Eu acrescentaria isso. Quando for na concessão, peça o seu test drive, dê algumas voltas com esse carro. E faça os outros e compare diretamente, porque são carros numa faixa de preço muito próximas, são carros próximos, só que têm características, personalidades diferentes que vai casar com aquela pessoa que está comprando. Perfeito, Henrique, muito obrigado. Essas foram as primeiras impressões com o novo SUV da Volkswagen, o Taos. Henrique, lá em São Paulo, teve a oportunidade de conhecer o modelo. Tudo bem que foi num parque fechado, vamos chamar assim, mas claro, já deu para ver essas primeiras percepções. Vamos esperar o modelo chegar aqui no Recife, para a gente fazer um teste aí no dia a dia, na rua, e falar um pouco mais para vocês do comportamento do veículo. Eu vou agradecendo a você que acompanha os vídeos do Mecânico Online, que compartilha nas suas redes sociais. No Mecânico Online, realmente, aqui a informação é diferente. Aqui a gente não vai ficar fazendo tanta graça, falando disso, falando daquilo. A gente vai direto no ponto, falando mecânica de um jeito que você consegue entender. Respeitamos a todos, mas no Mecânico Online, o fio técnico, né? O perfil técnico, a gente traz esse conhecimento para ajudar você. Henrique, até o próximo lançamento, literalmente, até a próxima avaliação, hein? Tá ótimo, então. Um grande abraço a você, um grande abraço a todo o pessoal do Mecânico Online. Valeu, galera. Só aproveitando, a gente está passando esse vídeo simultaneamente em dois canais. No Mecânico Online, um canal que já tem mais de 16 anos no YouTube, mas que a gente não consegue monetizar, o YouTube bloqueou a monetização. E a gente também, em paralelo, está num canal chamado Auto Especialista, que é um canal do Mecânico Online, e vamos reproduzir essa matéria simultaneamente nos dois canais. Você escolhe onde assiste melhor, onde tem mais qualidade para você, mas assiste lá no nosso especialista, que é mais interessante, porque lá a gente é parceiro do YouTube. Então, um grande abraço, até o próximo lançamento, até a próxima avaliação. Valeu, galera. Até Tchau, tchau. mais, tchau, tchau.